procrastinação, apaixonada pela ideia de que o amanhã trará a euforia e a empolgação supostamente necessárias para fazer aquilo que precisa ser feito, chama a ansiedade para um dueto em sua mente. Em seguida, você está no velho dilema de não conseguir fazer as suas tarefas, mas mesmo assim está sentindo sua mente exausta pelo peso do não feito. Nesses instantes, nos sentimos desamparados de nós mesmos, porque o sentimento de oposição nasce no interior e já não há quem culpar. Você quer, mas não quer. Assim, para sair desse beco sem saída, você constata que precisa aprender a lidar melhor com suas emoções, com seus ímpetos tempestuosos e com sua própria vontade do nada. Uma das fontes de alimentação desse dilema está nos seus hábitos, na sua dependência emocional, ou seja, na sua espera pela vontade de fazer as coisas que se propõe a fazer. O que conduz à instabilidade e inconstância. Afinal, poucos afortunados, se é que existem, poderão dizer que são absolutamente constantes em suas emoções e sentimentos diários. A vida humana oscila. Não é sem razão que o filósofo alemão Arthur Schopenhauer se direcionou aos extremos ao propor a vida como um pêndulo entre a dor e o tédio. O fastio, o desânimo, são elementos inegáveis e presentes em nossa existência. Por esse motivo, uma vez que aceitamos a sua presença e não nos culpamos excessivamente por isso, podemos fazer algo a respeito. E é aí que surge este outro ponto marcante, que é precisamente a culpa, sentimento que é eficiente em alimentar a ansiedade e conduzir ao desgaste psicológico. Quem carrega muita culpa no coração não consegue andar com leveza. Um coração pesado não voa. Não raro vemos pessoas reclamando de procrastinação, lamentando o ato de deixar para fazer semana que vem o que poderiam ter feito hoje. Será então que vivemos em tempos de procrastinação? Talvez dizer que vivemos em tempos de procrastinação seja muito forte, muito genérico, mas é inegável que a velocidade e a quantidade de informações que estamos expostos são um convite para deixar para depois tudo aquilo que não traz recompensa imediata para o nosso cérebro. É por isso que o celular, as redes sociais tendem a nos prender tanto, porque fornecem estímulos constantemente. A cada nova notificação, uma curiosidade, que é facilmente suprida, o que libera, por exemplo, dopamina. Libera os ditos hormônios da felicidade, da satisfação, e nos conduzem a buscar constantemente por eles, ainda que inconscientemente. Eis aí a importância do hábito. O hábito de conduzir as nossas mentes por melhores caminhos de uma forma um pouco mais consciente. Aristóteles, filósofo grego da antiguidade, pensava que a excelência se dava por meio dos hábitos. E manter hábitos está associado à sua firmeza para consigo. O filósofo também defendia a ideia da mediedade, ou seja, estabelecer um meio termo entre os extremos de excesso e falta. Portanto, não é sobre você se tornar um escravo de suas próprias imposições, ou se limitar de tudo que possa te distrair ou trazer recompensas imediatas, porque elas também são importantes. Mas é sobre equilibrar o uso das coisas. Equilibrar a vida e desenvolver hábitos que favoreçam esse propósito. Buscar uma vida mais consciente. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, considere se inscrever no canal, deixar o like, o apreciado comentário, me seguir no Instagram ou Facebook do Relato de Motocicleta. E dito isso, até o próximo.